Bom dia, novamente nos encontrando, sou a monja Kokai, uma monja zen budista, e compartilho com vocês toda terça-feira, 6 da manhã, algumas reflexões. Então, para quem está ouvindo de primeira mão, acordou cedinho, né? Deve estar indo para o trabalho, ou tem o hábito de acordar cedo, que é uma delícia, né? Muito bem, eu estou falando aqui do Rio Grande do Sul. Tem feito dias muito quentes, é algo assim, que a gente tem que se hidratar bem e suportar atravessar, né? Porque a gente não consegue ficar o tempo todo no ar-condicionado, né? E é um calor muito abafado, apesar de ter feito dias assim antes que antecedeu esse calor abafado, muitos dias assim sem nenhuma nuvem no céu, até de manhã cedinho e a tardinha rolava uma brisazinha, mas agora a coisa apertou, é calor, mormaço, pelo menos tem chovido. Porque eu moro numa cidade, São Leopoldo, o rio tá sequinho, ou seja, né, a gente corre o risco de ter que partir para racionamento de água. Mas enfim, né? A tendência agora é o calor apertar, apertar, daí chove e aí refresca, né? É um ciclo, né? Mas a gente percebe que o efeito estufa tá aí, isso é uma preocupação, né? E um dos grandes problemas que a humanidade vai ter que dar conta, né? O efeito estufa, as alterações climáticas, a pandemia, são sinais que a Mãe Terra tá mandando, né? Ó, cuidem melhor de mim, me cuidem melhor, né? A Terra, a biodiversidade, a natureza é muito generosa, né? Mas para isso a gente também tem que cuidar daquilo que de onde vivemos, né? A gente precisa da terra, ela não precisa da gente, mas a gente precisa dela para viver, né? Então a gente que tome juízo, né? Falando nisso, eu tenho pensado bastante. Quais são as contribuições que o budismo no geral, mas eu vou falar da minha tradição, da Soto Zen do Japão, é o Zen budismo do Japão, que contribuições, né, esses ensinamentos podem oferecer para a sociedade? Né? Oferecer no sentido assim de se a gente coloca esses ensinamentos à disposição de todos, e aqueles que quiserem aprender vão ser agentes de mudança dentro da sociedade, tal como a gente conhece, principalmente na nossa sociedade capitalista, né? Todas as orientações religiosas têm com que contribuir. Mas se eu penso no Zen, a reflexão que eu quero compartilhar hoje com vocês diz respeito aos ensinamentos que tanto Shakyamuni Buda deu nas últimas horas da vida dele. É o Sutra, o Parinirvana Sutra. São os ensinamentos que a gente estuda e aprofunda no mês de fevereiro, porque no dia 15 de fevereiro é a morte de Shakyamuni Buda. É quando ele entra em Parinirvana. Se diz que Budas não morrem, eles entram no Parinirvana, na suprema paz do Nirvana. Ele proferiu alguns ensinamentos que depois Mestre Dogen Shakyamuni Buda, há 600 anos antes de Cristo. Na verdade, a gente tem que subtrair os anos que ele viveu 84 anos, né? Então, seriam 500 e poucos anos antes de Cristo.
A gente está agora no ano Buda 2588, de acordo com o calendário do budismo, né? Pelo menos da tradição japonesa. Às vezes há um pouquinho de mudança nas datas, dependendo da tradição, de que região é essa escola tá, enfim, né? E aí, Mestre Dogen, o fundador do Zen no Japão em 1253, ele morre com 53 anos de uma pneumonia que ele não conseguiu se curar. Vejam bem, naquela época, né, não tinha antibiótico. A diferença, que divisor de águas que é o antibiótico, né? E que divisor de águas que pode ser nesse momento a vacina. Tomo eu como exemplo. Há 2 anos atrás, há 1 ano atrás, eu estava extremamente preocupada, em um super isolamento, com muito medo de pegar o vírus Delta, né, a Covid, porque tem a questão da idade, tem a questão de ser hipertensa, tem a questão de eu já ter feito uma cirurgia do coração. Então, alto risco, né? Aí veio a primeira dose. Nossa, que alívio, que alento. Depois veio a segunda dose e depois a dose de reforço, sempre respeitando direitinho o calendário. Ou seja, eu ainda tenho medo, eu ainda me cuido, mas não é mais aquele. O risco não é mais o mesmo. Ou seja, a vacina, ela já é um divisor de águas para a humanidade, antibiótico, a vacina, enfim, né? Aí, Mestre Dogen, percebendo que ia morrer, ele fez uma releitura desses ensinamentos e escreveu um capítulo de uma grande obra que ele estava fazendo. Ele queria chegar em 100 capítulos, mas ele conseguiu ir até 95, o Shobogen Zo, né? É o olho verdadeiro dos ensinamentos do Dharma, o olho do tesouro do Dharma verdadeiro, né? E aí ele fala de 8 características que os seres especiais, que os seres humanos devem desenvolver para se tornar um Buda. Eu diria um Bodhisattva, um ser especial, um ser iluminado, né? Um ser desperto. Então, eu vou falar um pouquinho, talvez a gente não consiga falar tudo hoje, a gente pode retomar, eu e com o meu pezinho, né? Lá pelas tantas eu dou um coicezinho, mas, né, nada muito sério, né? Muito bem. Então, o texto que eu me remeto é Hashi Dainin Gakko. Hashi é 8, né? Hachi. E então, a primeira característica que os grandes seres manifestam e realizam é ser seres de poucos desejos. O que tem é o suficiente. Consegue viver em contentamento pela suficiência, né? Eles não ficam à mercê dos 5 sentidos, que sempre estão querendo alguma coisa, né? E os 5 desejos, né? Que é sempre querer conforto, querer sempre comer coisa boa, o paladar, né? Sexo, fama, poder, fortuna. São esses 5 que movem o ser humano. Nós humanos somos movidos pelos sentidos, que a gente sempre quer comer uma coisinha boa, e às vezes os grandes seres, eles têm uma postura assim, é como se o alimento fosse o remédio, o suficiente para manter a saúde. E foi uma das coisas que Shakyamuni despertou já jovem, antes dele receber o título de Buda, durante aqueles 6 anos de ascetismo.
porque de acordo com alguns princípios de alguma escola, defendia a tese de que quanto mais ascetismo, mais privação do corpo, mais se elevariam espiritualmente. Até que ele se deu conta, ele estava tão magro, ele quase morreu. Eu disse: não, não é por aí, né? Vamos relativizar. Não pode-se também querer só comer coisa gostosa e querer escolher o que que vai comer, né? E também não é possível se privar do alimento. Há o caminho do meio. Qual é a medida certa, né? E é isso que a gente vai desenvolvendo, né? É a medida certa para tudo, o tempo certo para tudo, esse feeling e essa sintonia com o fluxo da existência, né? Da nossa existência e da nossa existência dentro desse fluxo da existência, à mercê do que acontece conosco, no nosso interior e nessa interação com o exterior. Então, a gente fica à mercê, né? E aí os seres especiais vão desenvolvendo essa capacidade de lidar com esses desejos com muita maestria, e esses desejos não ficam sendo o amo e o senhor, não. Eles não ficam sob os ditames desses desejos, né? Que é de querer ter fama, fortuna, poder, simpatias, favores, né? Sexo. Então, o primeiro dos aspectos que os seres especiais, os seres despertos realizam é de ter poucos desejos. O que tá bom, o que tem é o suficiente, né? Outra característica, né, é conhecer a satisfação. E isso também tem a ver diretamente, com poucos desejos. A gente se satisfaz com o que tem. Se a gente conhece, se a gente vive, realiza ter poucos desejos, ter contentamento, a gente é feliz aonde a gente está. Se aquela pessoa não conseguiu desenvolver essa capacidade nela, ela não vai estar satisfeita nem se morar num palácio dourado, né? Então, isso também é uma característica dos seres despertos, poucos desejos. Eu tô perdido aqui no texto, né? Mas são essas oito características, que é poucos desejos, conhecer a satisfatoriedade, praticar a sabedoria, praticar o estado balanceado de Dhyana, né? Que Dhyana é a meditação. Esse estado balanceado quer dizer esse distanciamento, né? Que as coisas acontecem nessa fluidez e que as coisas estão mudando o tempo inteiro, então a gente segue esse fluxo em equanimidade. A gente não fica avaliando o tempo todo e julgando isso eu gosto, isso eu não gosto, isso eu quero, isso eu não quero, né? A gente fica mais aberto, coração e mente mais aberto para viver o que tiver que viver e também. Como a gente, os seres despertos estão atentos e focados, né? Eles sabem muito bem o que eles desejam, aquilo que eles podem oferecer, né? E porque eles também têm outra capacidade muito desenvolvida que é a diligência. Tudo que faz é com muito foco, com muita atenção, com muita disciplina e com muita diligência, cuidado, para não perder essa atenção, esse foco, é para não perder contato
com o Dharma de Buda, com os ensinamentos de Buda. Porque essa mente desperta, ela é uma mente difícil de acessar, difícil de desenvolver e fácil de perder. Então vamos manter o foco, manter a atenção, fazer zazen e praticar os ensinamentos de Buda. A gente vai voltar e vai aprofundar um pouquinho mais nessas reflexões. Deixo uma boa semana para todos.